Salve, salve, família de colecionadores! Bem-vindos mais uma vez ao canal do Autobotio. Eu sou Marcelo Ormond e a sua conexão direta com brinquedos aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. Nada de diferente na embalagem, ela é idêntica àquela embalagem da versão menor. Quem possui já sabe bem do que eu tô falando. Tem aqui aquele Optimus clássico, né? Que é o primeiro Optimus transformável ali a se tornar popular como brinquedo na década de 80. Aí tem aqui só a gravura, a foto dele. Legal aqui que tem a imagem do Optimus embaixo do truck, colorida, diferente da versão menorzinha, que não é colorida. E nada mais, só isso. Vamos olhar aqui os detalhes dele, realmente é um brinquedo muito bonito, a cabine é toda em diecast, é bem pesado, e todos esses detalhes cromados do escapamento, essa parte aqui de trás da cabine, todos os detalhes foram mantidos, isso é muito bacana, idêntico à versão menorzinha dele, parte de cima essas lanternas, luzes, buzinas, a pintura é excelente, é uma pintura realmente automotiva, todos os pneus são em borracha, inclusive esses traseiros que são duplos, isso que eu acho muito legal em figura de caminhão, os pneus de trás duplo. Aqui a figura do Optimus, que é quase uma figura dele, né? Quase um brinquedo, numa versão Core Class, trazendo aqui o símbolo Autobot, a mesma coisa aqui dos dois lados. Como eu falei, ó, se você viu o review do MP10 que trouxe os adesivos, para mim os adesivos deveriam ter vindo assim, desse jeito, que quando eu colocasse sobre a superfície vermelha, ficaria em destaque. Mas isso é assunto de outro vídeo, se você ainda não conferiu, dá uma conferida lá no vídeo do MP10. Aqui o vidro da frente, você pode ver o volante ali dentro, o banquinho. O que eu não achei legal foi que eles inventaram de colocar a porta abrindo. A porta é toda molenga, meio esquisita, e é muito estreita. Se é uma figura que não transforma, mas não entendi a adaptação. Qual foi a necessidade de fazer uma porta tão mal feita? Pra mim era melhor que eu não tivesse feito. Eu não procuro nesse tipo de brinquedo porta que abre. Quando eu era criança eu adorava carrinhos que abriam porta. Mas aqui eu não vi a necessidade de ainda colocar uma porta muito estranha. A barra central aqui dele, a parte de trás toda em plástico. Ele só é realmente diecast aqui na cabine. O resto é todo feito em plástico. Mas é sensacional essa versão de caminhão do Optimus Prime. Ele é bem grandão, então vamos ver aqui as medidas. Aqui a largura dele dá quase 9 centímetros, a altura 9,5, quase 9,5. Comprimento dele de ponta a ponta são 23 centímetros e a altura, levando em consideração o escapamento, dá mais ou menos 13. Então estamos falando realmente de uma figura bem grande. Por ser em diecast, deve-se levar em consideração que se trata de uma figura que não é muito leve. Então colocando ele sobre a balança aqui dá 510 gramas, ou seja, uma figura que tem mais de 1.000 kg aqui. Eu já possuo outros brinquedos de Transformers aqui que não transformam. Inclusive, quem já viu, assistiu aí ao review do Megatron da linha Reed, sabe que ele não transforma, ele fica sempre no seu formato robô. Eu tenho aqui essa versão menor em diecast do Optimus, mas também tem aqui, ó, o Bumblebee, Crosshairs na sua versão Corvette, quem assistiu ao quarto e quinto filme. A versão aqui do Optimus, o Bayverse, que iniciou a partir do primeiro até o terceiro filme. No quarto e no quinto você tem essa versão. O Bumblebee, aqui do quinto filme. E esse item aqui, não sei se eu posso chamar de estátua, que eu acho muito legal. Aqui ilustrado o Optimus no seu formato Bayverse. Aí tem uma chama aqui, como ele está em volta de uma montanha, com o símbolo dos Autobots. E aqui do outro lado tem justamente ele no modo carreta. Senti falta aqui de uma luz, alguma coisa para ficar mais bacana, mas ainda assim achei legal e comprei, paguei muito barato nisso, que me custou 8 dólares naquela loja Goodwill, que é uma loja que trabalha com doações, né? Você doa o que você não quer mais, ele vende por preços módicos, e eu tive esse achado aqui. Isso aqui foi inclusive comprado na caixa, quem doou para lá nunca abriu. Vamos então comparar o Optimus com outros brinquedos no formato caminhão dele. Eu vou utilizar os meus Transformers transformados no seu modo alternativo. Então eu começo aqui com essa versão Leader Class por conta do trailer, mas na verdade é um brinquedo Voyager Class, que é o Optimus Prime Earthrise. O Voyager Class Studio Series número 38. E olha esse bruto aqui, cara. AOI Mac LS13. E para fechar, essa versão Deformation Era, que é nada mais que um KO, um Oversized, né, do MP10. Eu tenho vídeo dele aí, o primeiro vídeo de 2022 de um Transformers foi inclusive dessa figura. Se você ainda não assistiu e gosta de Optimus, recomendo. A figura transformada é muito bacana. E é assim, em grande estilo, que eu encerro mais uma review, dessa vez de mais uma figura Transformer que não transforma, esse ficando então no seu modo alternativo, que é uma versão maior do caminhão clássico do Optimus Prime. Para você que chegou aqui pela primeira vez e não conhecia o canal do Autobotio e gostou do canal, se inscreva. Deixe acionado o sininho para você ser notificado toda vez que um vídeo novo for lançado. Gostou desse vídeo? Achou legal a figura mesmo não transformando? Deixa o seu like, isso é importante para o engajamento e para que eu prossiga trazendo figuras novas. Comenta, diz o que você achou, você acha que vale a pena investir em brinquedos de Transformers que não transformam? Compartilhe esse vídeo com amigos que curtem muito figuras de ação, em especial Transformers, até mesmo os que não transformam. Muito obrigado, para você que ficou aqui até agora, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!